Se você é youtuber, você precisa conhecer esses aplicativos. Fala pessoal, aqui é o Jonathan Williams, sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal e dessa vez eu vou mostrar para vocês aplicativos que todo youtuber precisa ter em seu celular. São aplicativos que te ajudarão a editar alguma coisa, a ver algum comentário, analytics ou algo do gênero. Então vocês poderão acompanhar tudo isso e utilizar através do seu celular. Então vamos para o vídeo? Então agora eu vou mostrar para vocês os aplicativos que todo youtuber tem que ter em seu celular. São aplicativos que com certeza irão te ajudar. Caso vocês conheçam outros aplicativos que poderão ajudar os youtubers, comente aqui embaixo que eu poderei trazer outros vídeos mostrando esses aplicativos também. Mas vamos começar com o primeiro, que é o YouTube Studio. Este é um aplicativo muito interessante para você que é youtuber, porque aqui mostra todos os analytics do seu canal. Aqui nós temos todas as estatísticas que você pode acessar para poder entender o que está acontecendo com o seu canal. Aqui na primeira página nós temos os analytics e o desempenho do vídeo mais recente, além de termos também os últimos vídeos postados e os últimos comentários postados nos seus vídeos também. Se você acessar o menu esquerdo, poderá ter acesso ao seu painel, aos vídeos, às playlists, comentários e analytics do seu canal. Cada uma dessas opções tem outras diversas opções disponíveis. Aqui nós temos a visão geral dos analytics, que você pode acessar tudo o que está acontecendo no seu canal nos últimos 28 dias. E se você selecionar alguma opção, poderá visualizar também no tempo que você quiser. Temos também as opções de receita, as descobertas dos seus vídeos, o público que assiste o seu conteúdo, o conteúdo interativo dos seus vídeos e as playlists. Além de que você pode ter acesso a todos os vídeos do seu canal, selecionar esses vídeos e configurar o que você quiser. Clicando aqui neste lápis, você pode editar o seu vídeo, alterando aqui a miniatura do seu vídeo, editando título, descrição, tags, playlist, configurações de monetização e tudo mais. Então este é um aplicativo completo para você que é youtuber ter acesso e ter o poder de editar tudo em seu canal. O próximo aplicativo é o Photo Editor ou Editor de Fotos. Este é um dos melhores aplicativos de edição de imagem para celular porque ele é muito parecido com o Photoshop para computador. Aqui você tem acesso a diversas ferramentas profissionais que você poderá utilizar para criar o seu banner, a sua logo, as suas thumbnails e toda a arte do seu canal. Se você vier aqui em novo, você poderá selecionar largura, altura, cores e tudo mais para criar uma nova imagem e editar ela do jeito que você quiser. Quando você cria ela, você tem acesso a diversas opções. Vindo aqui neste menu, você pode alterar a cor, curvas, níveis, vários efeitos disponíveis, moldura, correção, remover ruído, desenho, pixel, clonar, corte externo, adicionar textos e imagens. Você pode vir aqui e adicionar textos personalizados, vir aqui em propriedades e alterar a fonte que você quiser destes textos, adicionar efeitos destes textos e tudo mais. Além de que você pode também adicionar imagens selecionando da sua galeria ou do explorador externo de imagens. Você pode também adicionar formas personalizadas para criar efeitos bacanas aí em suas edições, preencher e alterar as cores dessas formas. E você pode também adicionar stickers personalizados, adicionando emojis aqui, do jeito que você quiser. O bacana também é que você tem a liberdade de fazer o que quiser na sua imagem. Vejam só que eu posso alterar as dimensões dessa minha imagem. Posso vir aqui em camadas e personalizar a camada que será visualizada, definir se ela será visível ou não. Posso também duplicar as camadas que eu quiser, salvar todas as camadas, carregar e personalizar do jeito que eu quiser estas opções. Então eu posso aí criar qualquer tipo de efeito, imagem e tudo mais para eu poder criar uma arte para o meu canal. Você tem também diversas opções como rotação, endireitar, cortar, recortar, redimensionar e ajustar a sua imagem. Ao final você poderá exportar essa sua imagem em diversas qualidades, incluindo JPEG, PNG, GIF, entre outras, salvando elas aí em qualquer área do seu celular para poder utilizar posteriormente em seu canal. E este é o aplicativo Photo Editor. Se você quiser mais vídeos sobre ele, comente aqui embaixo que eu poderei trazer. O próximo aplicativo está sendo usado neste exato momento para gravar a tela do meu celular, que é o AZ Screen Recorder. Este é um dos melhores gravadores de tela disponível para celular, que eu utilizo muito para gravar os vídeos aqui do meu canal. Na verdade, eu só utilizo ele. Nós temos diversas opções. Quando você abre ele, aparece esse botão flutuante, onde temos opções de configuração, tirar screenshot, gravar a tela, entre outras opções. Você tem acesso a diversas configurações, como resolução do seu vídeo, taxa de quadros,
bitrate, orientação, timelapse, gravar ou não o áudio interno do seu celular, adicionar texto ou logo nos seus vídeos gravados, mostrar câmera, você poderá também adicionar esta opção para adicionar uma facecam ao vivo na sua gravação, alterar o tempo de gravação, contagem regressiva antes de iniciar, entre outras diversas opções. Aqui nós temos os vídeos que foram gravados por este aplicativo e as screenshots que foram salvas. Não tem nenhum vídeo porque geralmente eu passo para o meu computador após a gravação, então não aparece nenhum vídeo aqui. Nele também você tem acesso a diversas configurações que você pode escolher, então você poderá gravar os vídeos gravando a tela do seu celular com este aplicativo, que é excelente, eu recomendo bastante. Este é o AZ Screen Recorder. O próximo aplicativo é um aplicativo pouco conhecido, mas que eu realmente indico para você utilizar, que é o aplicativo Lexis Audio Editor, que basicamente é um aplicativo na qual você poderá editar os seus áudios pelo celular. Eu já fiz um vídeo mostrando a como remover o ruído através desse aplicativo, tenho certeza que se você quiser remover os ruídos dos seus áudios, este aplicativo será útil. Eu não vou mostrar como fazer isso aqui, caso você se interesse, está disponível no card este vídeo de como remover o ruído dos seus áudios, tenho certeza que irá te ajudar. Mas basicamente esse aplicativo permite que você edite os áudios gravados aí, tanto por esse aplicativo quanto por aplicativos externos. Se você clicar neste botão vermelho, ele irá começar uma gravação de áudio aqui por este aplicativo. Você pode começar ou dar pause nesses áudios. Nós temos também esta chave que você poderá selecionar aonde você quer editar alguma parte aqui do seu vídeo, e também nós temos essa outra opção também que será útil para poder editar. Se você vier aqui neste menu superior direito, você poderá importar ou misturar, adicionar efeitos e silenciar, além de outras diversas opções que estão disponíveis também. Se você vier aqui em efeitos, você pode aumentar gradualmente, diminuir gradualmente, efeitos de normalização, reversão, alterar tom, tempo, velocidade, redução de ruído, que é aquela opção que eu falei para vocês que é possível fazer por este aplicativo, compressão, equalização e amplificação, adicionar eco nos seus áudios, reverberação, vocoder ou converter estéreo para mono. Então temos também aqui algumas outras opções que eu posso selecionar, como silêncio, onde você pode silenciar o seu áudio. Então se você quiser gravar e editar os áudios através do seu celular, este é um aplicativo que eu recomendo bastante, porque ele é bem completo nesta área e você poderá fazer edições profissionais dos seus áudios também. E esse é o Lexis Audio Editor. E o próximo aplicativo é um dos editores de vídeos mais completos que existem para celular e que não possuem marca d'água na hora de salvar. Eu estou falando do YouCut. Eu vou vir aqui e criar um novo vídeo para mostrar para vocês como funciona este aplicativo. Eu adicionei aqui um vídeo apenas como exemplo e vou mostrar para vocês algumas opções. Nós temos aqui as opções de aparar, adicionar música, alterar filtros, efeitos, textos, fundo, gravação, volume, girar, espelhar e recortar. Este é um ótimo aplicativo também caso você grave seus vídeos na verticais e queira postar no YouTube na horizontal. Se você vier aqui em fundo, você poderá alterar as proporções dos seus vídeos. Selecionando aqui YouTube, por exemplo, você poderá adicionar este fundo borrado, poderá movimentar ele inclusive, ou adicionar cores personalizadas no seu fundo, escolhendo assim a melhor opção para você. Selecionando aqui o vídeo, você tem também essas opções de aparar, rapidez, cópia, recortar, flip e girar, além de que você pode aumentar ou diminuir o áudio do seu vídeo. Então este é um dos melhores editores de vídeo para celular, você poderá utilizar ele gratuitamente, editando ele do jeito que você quiser. Pode inclusive adicionar outros vídeos, adicionar imagens, músicas e tudo mais. Tem também essas opções de stickers, que você pode adicionar stickers personalizados e criar uma edição bem bacana para os seus vídeos. Eu já trouxe vídeos sobre este aplicativo aqui para o canal, caso você queira dar uma olhada, estará no card também. Além disso, você pode gravar áudios internos aqui por este aplicativo e poderá salvar ele sem marca d'água. Se você clicar em salvar no canto superior direito, você pode selecionar a resolução do seu vídeo, que pode ir até 2160 pixels, dependendo da gravação do seu vídeo, e alta qualidade. Você pode selecionar aqui alta, média ou baixa e pode clicar em salvar, que ele irá salvar os seus vídeos sem marca d'água. E este é o aplicativo YouCut. Espero que vocês tenham gostado. Caso vocês tenham outros aplicativos para eu trazer aqui que são indispensáveis para youtubers, comente aqui embaixo que eu poderei trazer em outros vídeos.
Então esses foram os aplicativos, espero que você tenha gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal clicando no botão vermelho. E deixe seu like, isso me ajuda bastante. E veja esses últimos vídeos, tenho certeza que você irá gostar. Então é isso, obrigado a todos, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau. Turn it up. Let's go.